aqui na minha vida. Lento demais, vamos. Tenho que largar alguma coisa. Vai ficar comigo. Tem apoios para as mãos, bem onde você disse que teria. Tá me ouvindo, Science? Ah, seu nome devia ser Silêncio. Tá bom, e agora? Você espera só isso. Sente-se perto da fogueira e descasse. Quando a... Querendo ou não, é melhor eu fazer o que ele disse. Onde será que o caminho pela fenda vai me levar? Já era hora de você finalmente aparecer. Nosso propósito esta noite é derrubar os focos em rede. É, explica a parte que eu não sei. Como? Para começar, será preciso infiltrar-se na base do Eclipse. O quê? É isso aí. Para sua sorte, fiz você chegar pela entrada dos fundos. É logo depois da fenda. Quando chegar na base, você verá o objetivo. Um pescoção perdido que foi extensivamente modificado. Escale o pescoção. Inserido no topo de seu disco, você verá um tipo de módulo. Destrua ele e a rede de focos será derrubada. Você fazia parte do Eclipse? Não faço parte de nada. Sirvo meus interesses, sempre. Mas é verdade que eu ajudei o Eclipse. Mas só depois vi no que podem se tornar. Foi um erro meu e farei de tudo para consertar. Qual tipo de ajuda você deu a eles? Atravesse a fenda, Eloy. Tem que se concentrar no que importa e sem me questionar. Ugh.
É meio apertado. Máquinas corrompidas, patrulhando como guardas. Estão mais para soldados. Na reserva para uma guerra futura. Vai ter que passar por elas. Esse é um jeito fácil. A porta dos fogos. Nunca disse que seria fácil. Seria fascinante. Pena que sou eu que estão procurando. Explosões ao longe. Esqueça isso. Não é da sua conta. Chegando perto. Vá até a elevação. Já tenho coisas demais. O pescoção fica logo depois do monte. Vai vê-lo quando chegar no topo. Agora prepare-se para agir rápido. Vai ter que ir até lá e fazer o serviço antes que soe um alarme. Prontinho. Tá ouvindo aí? Aqui tem as patas de um pescoção, mas sem pescoção. Droga.
O transmissor foi movido. Confira a ravina à esquerda. Só pode estar lá. Eu achava que você conhecia a área. Em direção às explosões. Lindo. Você tem apenas uma chance aqui, Eloy. Então me poupe do sarcasmo e faça valer. Está vendo a ponte lá na ravina? Sim. Memorize a localidade. Tem um ponto de rapel na lateral. É por lá que você sai. E esses soldados do Eclipse? Evite os Omátios. A escolha é sua. As explosões cobrirão os barulhos. Procure o pescoção e destrua o módulo no topo. Prontinho. Iris é um soldado de verdade, preocupado com a vitória e não com a elegância. Essas máquinas antigas são afiadas. Cortei minha mão nas partes inferiores. Estão lutando mais à frente? Não. É um trabalho de mineração. Contanto que seja rápida, não irá afetá-la. Outro segredo. Que lugar é esse? Uma distração. Tem vários pontos de dados. Só tem um homem grande o bastante para usá-la. Eles. O abrigo é dele? Não é nada extravagante. O que espera de um fanático? A única extravagância dele é a brutalidade. O mural de Meridiana e o ápice. Santa Meridiana. É assim que ele vê. E o destino dele é recuperá-la. Quando o sono se recusa a vir, eu penso na noite do nosso casamento. Como você me recebeu no matrimônio. Como depois, quando você adormeceu, eu fiquei lá, observando o seu rosto delicado. Com tanta beleza, eu detestei sua fragilidade. O ódio cresceu dentro de mim. Eu abominei aquela cama, como a suavidade ameaçava nos engolir. E aquele quarto, o fedor de incenso, a bordadura fina das cortinas, tudo era fraqueza. Eu saí da cama, abri a janela e me deitei nu no chão de pedra, determinado a expulsar as tentações do conforto. Mas quando acordei na manhã seguinte, você estava ao meu lado, nua como eu, no frio. Seu corpo, estendido ao lado do meu, parecia ter sido esculpido da pedra. Eu a vi acordar, alerta no instante, como um animal pronto para atacar. Você não disse nada. E nem precisava. Você me mostrou, sem dúvida alguma, que fomos feitos um para o outro. O Sol nunca demonstra piedade. E mesmo assim, quando minha esposa morreu no parto e levou consigo meu filho natimorto,
O Sol nunca demonstra piedade. E mesmo assim, quando minha esposa morreu no barco e levou consigo meu filho natimorto, eu senti pena de mim mesmo. Meu senhor sentiu isso. Mas em vez de me rebaixar por causa da fraqueza, ele lançou sobre mim um feixe radiante de honra. Ele ordenou que enterrasse minha família nas cavernas sagradas, reservadas para realeza e heróis. Inimaginável. Nunca mais eu duvidaria que sou o escolhido do Sol. Nunca mais piedade teria um lugar em meu coração. Nem para mim, nem para os outros. Quando olhei para a sombra enterrada pela primeira vez, eu tremi. Eu não era o escolhido do Sol? Uma luz ardente de fé para destruir e dispersar as trevas? Não era o meu papel destruir esse diabo? Mas o alto clérigo Barrabás me instruiu na profecia e moldou minha forma de pensar. O assassinato do verdadeiro Rei Sol rompeu o ciclo cósmico, impedindo que continuasse. O mundo todo jogado às trevas. Condenado. Para virar a roda do tempo outra vez, seria necessário mais do que sol e fé. Todas as forças precisavam se unir, todas as metades da natureza juntas por uma causa. Sombra com sol, noite com dia. Até uma sombra enterrada quer que a roda gire. Pois sem o sol nos céus, não existe sombra. Milorde, o 13º rei do Solar já foi assassinado. Morto por covardes que confundiram pulso firme com loucura. Até os fortes são acossados pelos fracos. Foi o que ele disse enquanto os traidores realizavam o ataque. E a Osserman derrubavam as ameias e os portões. Eu teria lutado até o fim. Mas era a vontade dele, a vontade do Sol, que eu levasse o príncipe e a rainha até o oeste em segurança. Meu senhor não hesitou. Ele viu sua sina, olhou para o Sol e não piscou. Comigo, ele enviou falcões, nobres, clérigos do Sol e escravos. Matando tudo que estava no caminho, eu abri passagem até o pôr do Sol. Lá, para nos reunir com os outros e juntar forças para recuperar nosso lar. Mas nossa força só minguou até a sombra enterrada ser trazida à luz. Enquanto o rei Itamen padecer em pôr do sol, afagado pela mãe, ele nunca vai aprender as verdadeiras lições do sol. Eu tentei instruí-lo, mas a sombra da influência da mãe dele o encobre. Um dia, eu levei até a varanda do palácio para contemplar a oferenda de um sacrifício no elo, mas ele não demonstrou nenhum interesse. Ele desviou o olhar. Olhe para o sol, eu disse. Não proteja seus olhos. Em tudo, ele é absoluto. Num dia, ele nutre a vida. Noutro, acaba com ela. Ele queima a pele de campeões e pobres coitados, sem distinção. O Sol nunca demonstra piedade. Esse é o exemplo que um Rei Sol deve seguir. O exemplo de seu pai. Mas antes que minha instrução pudesse se enraizar, ela apareceu. Colocando-o debaixo da asa, enterrando a cara dele em seu peito. Como um rei vai governar se ele nem consegue ver? Consegui. Ele é fanático mesmo. Um obcecado. Ele tem foco, diferente de você. Agora, que tal encontrar o pescoção? Não seria fácil arrastar o pescoção por esse caminho. Então, pra quê? Encontre-o e suba até o topo. Destrua o módulo. Depois saia daí o mais rápido que der. Quanto? Alerta. Transmissão irregular detectada. Alerta. Fluxo de dados irregulares perto. Segurança pode falhar. Alerta. Transmissão irregular perto. Alerta. Transmissão irregular... Já vi. Construíram algum tipo de estrutura ao redor dele. Escale. Quanto antes fizer isso, melhor. Errado. Tudo aqui está errado.
logo até o módulo e destrua-o. Já vi um módulo. Bom, agora anda. Isso. Isso é o Hades. Eloy, isso não é hora. É um diabo metálico. Abra a caixa do módulo, agora. Eloy, me obedeça ou será o fim. Você pode estar, mas isso não! Destruir entidade. Grosseiro, mas sobreviveu. Você sabia que o Hades estava lá e me mandou pra ele? Não negarei que arrisquei sua vida. Mas era o único jeito. Agora, com a rede de focos desativada, tivemos sucesso. Veremos os segredos do Zero Dawn. Não posso mais lhe confiar segredos. Ótimo. Então ficou mais sagaz. Confiança é para tolos. Ela muda e desmorona como areia. Um péssimo alicerce para qualquer parceria. Mas interesse mútuo. Aí sim, é uma base sólida sobre a qual podemos construir nova ciência de relacionamento. Precisamos de respostas, Eloy. Graças a você, estamos para consegui-las. Em pôr do sol. Nos falamos de novo. Seu miserável. Maldito.
Se eu pudesse destruir esse foco e me livrava de você, Silence. Mas sabemos que preciso dele. Vamos ao pôr do sol. E ao Zero Dawn.